Agora, sua viagem dentro do mundo. Of disaster. You're merry, but not so scary. Provocateur of everything fun. Halloween fun, baby! Stevie V's in the house along with Halloween fun author D.D. Dyer, Yo Alex the Axeman, and Roddy Rod the Professor.
boys and girls, spooks and spookats. Time to kick up your heels, cause it's Halloween fun, baby. Cidade do Halloween. Crianças, venham ver, algo estranho vai acontecer. E quem nos acompanhar, com certeza vai se assustar. É o Halloween, é o Halloween, os fantasmas vão passear. É o Halloween, todo mundo canta se assustar. Os vizinhos então se matar. Posso até puxar seu pijama. Eu te assusto debaixo da escada. Cobras e aranhas, dá só uma olhada. É o Halloween, é o Halloween, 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 Halloween. Este é o lugar onde os monstros vão te pegar. Vem aqui, não tente fugir. Todo mundo
tanto espera pra se divertir. Na escuridão, escondido no latão, algo aparece pra gritar assim. Sim, é o Halloween. Ô, meu irmão, vem pra mim. Vem pra cá. Está tudo bem. Se você olhar bem, vai se apavorar também. Na lua cheia vou passear. Todo mundo assim, vai até o fim. Na cidade do Halloween. Quebro a cara, mas aí não faz mal. Pois minha saída é sempre magistral. Um pesadelo de arrepiar. Eu quero ver quem não vai gritar. Eu sou a sombra na escuridão. Mais uma noite de aflição. Já é Halloween, já é Halloween. Cidade do Halloween. Vem aqui, não tente fugir. Todo mundo espera pra se divertir. Jack Esqueleto vem todo de preto. Quando ele chega, todo mundo canta assim. Já é Halloween, mas não é o fim. Abram alas todos que o Jack vai passar. Nosso Jack é o rei do horror. Todos um viva pro nosso rei. Jack é Halloween. Os monstros vão te pegar. O quê? O rei do horror! Você é demais, Jack! You have
Hoje eu tô aqui para falar para vocês que, em primeiro lugar, eu agradeço a Deus, a tudo que Ele tem me dado, me proporcionado nesses anos todos, tá? Que com tudo, eu consigo superar sempre, com a graça de Deus. Depois eu tô aqui também para agradecer todos vocês, tá? Todos vocês que estão aqui ao meu lado hoje. Quero falar que isso daí significa muito para mim. Por isso que eu quis reunir todos que estão próximos sempre de mim. Em todos os momentos. Alegres, tristes. Mas eu sei que sempre vocês estão perto de mim. Quando eu preciso ou a qualquer momento, quando eu sinto saudades, tá? Quero agradecer também, em primeiro lugar, a Deus, ao meu filho, ao meu marido, que sempre estão comigo, gente. Seja quando eu tô nervosa, quando eu tô contente, quando eu tô mal criada, quando eu tô fazendo birra, e quando eu tô no meu dia de bruxa, eles com tudo, sempre estão comigo. Tá? Então, eu quero agradecer a todos vocês que estão aqui hoje. Muito obrigada. Que cada um de vocês representa um pouquinho do meu coração. Cada um de vocês tem uma partezinha lá, guardada, sempre. Tá? Você pode ter certeza. E, assim, eu escolhi esse tema pra gente espantar todas as bruxas que estiverem no nosso caminho. Todos os bruxos. E em primeiro lugar, somos nós, sempre, em qualquer momento, qualquer hora, somos nós, entendeu? E vamos lá, né, aproveitar. Esse 5.5 tá passando tão rápido, passando rapidinho, Então vamos aproveitar esse nosso dia de bruxo, né? E agradecer a todos vocês, a minha família, sabe, aos meus amigos, a todos vocês que estão aqui ao meu lado hoje, tá? Muito obrigada de coração mesmo, tá? E falar que eu amo todos vocês, tá? Desde os meus pimpolinhos pequenininhos, né? Até todos vocês. Todos vocês têm uma participação muito especial.